clássico aí depois da volta. Se Deus quiser, 2-0 pra nós. Vamos que vamos. Com o primeiro título em 2011. Um abraço pra toda a Baixada Santista. Aí, a gente vai pegar daqui a pouco ali na arena, valeu? É isso aí, tamo junto. Vamos que vamos. Boa, tá sendo um maracujá, mas tá legal, não? Aí foi uma prova do que a gente pode mostrar. Pô, valeu mesmo, né, cara, pessoal, pedir personalidade, é isso aí, cara, a gente quer o grupo desse jeito, sabe, entrar e fazer o melhor, cara. Hoje, parabéns pra todo mundo, cara, deu orgulho ali, cara, já veio ali atrás todo mundo pegando o que isso aí, pô, seu morto, é isso aí, cara, a gente precisa de todo mundo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Primeiro jogo, clássico, depois da reestreia. Não prometi gol, mas prometi 2-0. Rapaziada, tá de parabéns. Maravilhoso. É nóis. Falei, confio no grupo, confio no nosso time. Nosso time é bom. Vamos ganhar título, você vai ver. Escuta o que eu tô te falando. Esse time aqui vai provar muito, vai dar muita alegria ainda. Glória a Deus, velho. É isso aí, é batalha. Tamo junto. E aí, Piratão, aí. Viu lá como... Aí. Filma aí, isso aqui ó, pegada, tá ligado? É nóis aí, rapaziada aí, toda machucada aí, mas é o espírito que vale dentro do campo lá, ó. Edu lá, todo arrebentado. Mas o Santos é isso aí. Força, tamo junto, rapaziada. Vamos que vamos.